Olá, nesse vídeo eu vou ensinar como fazer um efeito texto cromado de uma forma bem simples, uma técnica bem simples e rápida. Estou com meu texto aberto, estou utilizando uma fonte manuscrita, vou na camada, vou abrir estilo de camada, vou marcar essa caixinha de chanfro itálico. Em estilo, vou deixar o chanfro interno, técnica suave, profundidade, vou deixar com 1000, direção acima, o tamanho e suavização. Eu vou alterar esses valores, vou aplicar o tamanho de 16, suavização com tamanho de 2, sombreamento ângulo com 90 graus. Deixa marcada essa caixinha utilizar a luz global, altitude com 30. O contorno de reflexo eu vou alterar, vou colocar aqui, deixa ver onde está você, aqui, pico, aqui. Deixa essa opção de pico. Modo de realce eu vou alterar para luz, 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 aqui ó, luz brilhante. Na cor branca, opacidade com 100, modo de sombra, vou alterar, vou colocar aqui luz, deixa ver aqui, luz, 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 luz direta, na cor preta, opacidade com 100, ok? Vamos lá, sombra interna, modo de mesclagem, multiplicação, na cor preta, opacidade com 35%, o ângulo com 90, deixa marcada essa opção, utilizar luz global. Distância, desfoque e tamanho. Eu vou alterar a distância com zero. O tamanho, eu vou aplicar o tamanho de 25. E o contorno, eu vou colocar aqui o contorno do cone invertido. Vamos lá. Cadê você? Você aqui, cone invertido. Aqui. Ok. E eu tenho o meu efeito de texto cromado. Uma técnica simples e rápida. Eu fico por aqui e até um próximo vídeo.